Os corsês vistos com frequência nas passarelas e por muito tempo usados apenas como lingeries chegaram às ruas como protagonista dos looks que estão conquistando as mulheres. E os homens também, né? Sofisticação e ousadia são os destaques dessa peça, que tem a capacidade de dar aquele up no visual. E quem vai falar um pouquinho mais sobre eles com a gente agora é a estilista Daniela Cousani. Boa tarde, tudo bem, Daniela? Boa tarde, tudo certinho. Então tá bom, Dani. Esses corsês são peças que a gente lembra de filmes, né? Que dão aquele up, né? Aquela estrutura pro corpo, assim. E agora, então, podem ir pra rua sem medo de ser feliz? Sim, os corsês, na verdade, eles são utilizados, muito utilizados, né? Por um público muito específico. É, são mulheres que, mais exuberantes, que gostam de mostrar, né, as suas formas. E principalmente aqui no Brasil, a brasileira tem muito essa questão do corpinho violão. Mesmo que hoje a moda esteja um pouco oversize, né, que as roupas são um pouquinho mais largas, ainda assim tem um público que consome muito esse produto sexy, uhum, elegante também. Ele é elegantíssimo. Aliás, a Dani produz os corsês, né? Então você é mais do que entender da moda. Você faz essas peças com muito carinho. É muito difícil. O que dá pra falar dessa peça? Aliás, eu vou pegar uma aqui, vou escolher essa aqui pra gente mostrar pra quem tá em casa, que com certeza já viram ali no Vento Levou, né? As meninas ali apertando bastante. Então, essa é uma peça que eu desenvolvi. Eu trabalhei na Itália, né? Com corseteria. Inclusive, venci um prêmio internacional na França de corseteria e lingerie. E esses produtos, então, eu comecei a desenvolvê-los dentro de um perfil europeu, mas ao mesmo tempo com essa pegada do brasileiro, dos brilhos, né? Então, essa é uma peça que eu até presenteei a Paula Fernandes quando esteve lá na Itália, que fez realmente um show. E esse corset chega a diminuir até 10 centímetros de cintura. Ela que já tem uma cinturinha, né? Que um pilãozinho. Ela é uma brasileira, eu acredito que é a brasileira que mais aparece, né? Evidenciando essa parte da cintura, da silhueta mesmo. E aí você usa vários artifícios, porque pode ser uma peça lisa, apenas com outros adereços ali, ou outras peças, mas ele também tem, por exemplo, essa aqui que eu vou mostrar agora. Você incrementa com pedrarias e bordados, né? Essa é a parte da frente ou essa? A da frente é a parte do busque. Ah, não, essa é essa é a parte costas, de trás? Então onde eu quero mostrar esse lado você mesmo. Aperta. Uhum. Essa peça, inclusive, é uma peça que demorou 5 dias para ser desenvolvida, né? Ela é toda feita de seda. Comprei na cidade de Como, é uma cidade que é específica mesmo para seda. E todo bordado com renda francesa, cristais Swarovski. É uma peça que chega a custar 800 euros. Tudo isso. É. E a mulherada quer usar. A mulherada compra e usa, principalmente na televisão, né? Eu vesti várias famosas também lá na Europa, mulheres muito, muito, como é que eu posso te explicar? Muito, mulheres que gostam de evidenciar mesmo. Marcar presença mesmo. Eu cheguei sexy, sem precisar falar nada. Exatamente. Mas para isso também precisa ter uma postura, porque a corseteria, né, ela é muito próxima à vulgaridade se você não souber utilizá-lo. Então, quando utiliza, você tem que ter carão, você tem que ter postura e um comportamento mais elegante. Isso é verdade, porque é uma linha bem tênue, né? Entre ser vulgar e ser elegante com uma peça como essa. Você tem que comportar aquilo ali com muita pose, né? Claro. E aí, como é que você consegue conciliar com outras peças? Pode ser usado somente ele, né? De repente, lógico, com uma saia, uma calça, enfim. Mas pode ser usado embaixo de uma camisa também? Como é que a gente pode usar uma peça como essa no dia a dia? Bom, o ideal é que seja feito sob medida, né? Mas é uma peça que você pode utilizar por fora, somente ela. Mas o ideal, o que eu aconselho, é sempre usar um tailleur por cima, um casaquinho. Que fica uma coisa bem elegante. Demais, né? Exato. Tu fica com uma cinturinha fininha, né? E tu pode também estar utilizando para eventos, digamos assim, um happy hour. Tu pode, desde da parte de vestidos de alta costura, açaí,
compro um happy hour, né? É, com calça, com saia, midi, dá pra utilizar com tudo. Inclusive, a gente tem algumas fotos aí, podemos rodar, João? Pra mostrar como é que o pessoal usa. Aqui é a Daniela produzindo, né, Daniela? É, esse eu trabalhando, né? Essa questão também da preso nas costas é muito corseteria, a imagem mesmo, né, que se transmite na televisão. Exatamente, essa cena que a gente sempre lê, eu sempre lembro do Vento Levou, né? É verdade. Olha. Esse é um editorial que eu fiz na Itália também, e esse foi pelo Instituto Italiano de Fotografia, que a gente fez uma parceria. Mas ele pode, como a gente está falando, não só para uma fotografia, para um editorial sim, de Monet, sim. Que a gente está falando também que ele está sendo com usado certeza. Também agora nas muito, ruas, né? Muito. Olha que maravilhoso esse. Esse ainda tem mais o detalhe ali do busto, bem exato. Mais decotado, né? Bem mais. Esse é um perfil bem brasileiras e russa. As russas também gostam de decotes, rendas e cristais, né? A italiana já ela é um pouco mais recatada, a tradição deles são muito elegantes, então até a própria modelagem é um pouco diferenciada. O que que muda? Muda, a italiana não gosta tanto de se sentir presa, né? Não, ela gosta de ter a postura normal, de poder ir para qualquer lugar sem se sentir incomodada. Então, tanto é que os estilistas, a Dolce & Gabbana, utiliza bastante na coleção deles também. E tem esse perfil mesmo da própria italiana, então ela é bem mais confortável. O fechamento da frente ali, ele é com um zíper, né? Uhum. É o que mais se utiliza. Aqui, como você vê, é com busque, né? Uhum. Que ele, esse aqui é o tradicional, digamos assim, da própria corseteria. Como chama? É que a gente imagina um busque, esse fechozinho, né? Tá difícil segurar aqui, mas vamos lá. Esse consegui. Material é muito aqui, difícil de achar. Esse material eu compro em Londres. É tudo de lá. Tem que trazer de fora. Esse aqui, ó. Que encaixa isso. Aqui. Né? E daí fecha. Que eu não... Aí, consegui. Muito bem. E aí tem mais uma fotinha ali. Ai, olha que lindo. Esse são as costas daquele que a gente estava vendo, né? Essa foto sim, aqui. Sim. Esse é de maravilhoso também. Esse é de um vestido de noiva. Olha que ver. Maravilhoso. Ele tem 5 camadas de tecido, ele é bem pesado. Nossa! E você vê que utilizado também para um casamento e depois você pode estar usando o corset para um outro evento, mudando a saia apenas. Usando outras cores, né? Exatamente. Segura aí, Lucas, que eu vou mostrar a parte de trás, que também é maravilhosa. Aqui. Olha lá. Aqui é todo bordado, gente. Não sei se dá para ver direitinho aí, parece que tem muita luz em cima, mas aqui é tudo pedra, né? Tudo pedraria. Pedraria, maravilhoso. Deixa só o Lucas mostrar aqui, senão já vou mudar de assunto, né? E esse aqui, quanto tempo leva para você bordar tudo isso? Ah, esse aí chega também a durar uma semana, às vezes até 15 dias. Você faz tudo à mão, tudo sozinha? Não, tem pessoas que trabalharam para mim, né, nesse mas produto. Tudo à mão. Sim, eu dou curso de corseteria aqui no Brasil, né, e dentro do instituto que eu hoje sou representante, que é o Instituto de Moda Burgo, e nós temos um curso especial. Eu fecho turma, né? Eu ensino as técnicas exatamente como é de um tempo lá, de 1850, mais ou menos, os corsês vitorianos, até hoje, com essa modelagem diferenciada. Que maravilha! Isso prova que a moda é muito versátil, vai e volta. Olha, os corsês sempre, né, indo e voltando, e agora é maravilhoso podendo ser usado aí no nosso dia a dia da mulher moderna. É verdade. Daniela, obrigada por trazer essas peças maravilhosas pra gente e ensinar um pouquinho como é que a gente pode usar também, ser um pouquinho ousada. É verdade. Obrigada, querida. De nada. Valeu.